notícia me foi passada pelo escritório do Sr. Facuari. Os trilhos da Madeira Mamoré já chegaram a Guajará-Mirim. Devo dizer algumas palavras a ele, você não acha? Seria uma grande gentileza de sua parte, excelência. Não custa nada. Providencie a ligação. Sim, senhor. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado mesmo por esse telefonema. Sim. Sim, sim, claro, senhor, claro. A história irá registrar esse momento, eu espero. Pois não, senhor, muito obrigado. Obrigado mesmo. Nós da Madeira Mamoré Railway Company nos sentiremos muito honrados com a sua presença lá para a viagem inaugural de Porto Velho a Guajará-Mirim. Mas eu entendo. Claro, eu particularmente entendo perfeitamente seus afazeres como Marechal Hermes da Fonseca, o grande presidente dessa república. Sim, senhor. Eu só tenho a agradecer seu telefonema, senhor. Muito obrigado pela atenção. Obrigado, senhor. Obrigado. Ele prometeu mandar um representante. Viva a todos. Viva.